Oi. Bom dia, tudo bem? Tudo, e você? Tudo bem. Você vai pra onde? Vamos pra Praça Pereira Coutinho. 2004. Brasil com Brigadeiro. Tem alguma preferência de caminho? Não, pode fazer o caminho que você preferir. Nossa, 17 milhões de pessoas morrem com doenças cardiovasculares. Puxa vida. Eu vou fazer uma proposta pra você. Eu sou casada, hein? Você aceitaria descer um quarteirão antes do seu destino? Ajudar o Einstein a salvar uma vida? Você aceitaria? Você aceitaria? Mas a vida de quem? Seria a vida do senhor. Não entendi ainda. O Einstein tá fazendo uma parceria com os táxis de São Paulo. Sim. Na prevenção de doenças cardíacas, neurológicas. Ou seja, em vez de me deixar na praça, você vai me deixar uma quadra antes da praça e eu vou andando. Claro. Eu topo, lógico. Eu acho que aceito, sim. Por a sua iniciativa de descer um quarteirão antes, o Einstein vai pagar a sua corrida. Gente, que máximo isso! É sério? Sim, seria a corrida da sua vida. Se fosse sempre assim, eu desceria até dois, três quarteirões antes. Posso parar um quarteirão antes? Mas é lógico! Tchau, tchau, muito obrigado. Eu que agradeço. Tchau, tchau. Tchau, tchau, boa tarde. No Brasil, 50% dos brasileiros são sedentários e as doenças do coração são as que mais matam no mundo. E a cada 5 minutos, um brasileiro morre de infarto ou de AVC. Na correria do dia a dia, uma simples caminhada pode trazer muitos benefícios para seu cérebro e coração. A vida pede movimento e pequenas mudanças fazem grandes diferenças. A corrida da sua vida, Einstein. O seu caminho para uma vida mais saudável.